Oi, olá, boa tarde. Oi, Edney. Oi, gente. Estou aqui condicionando a massa um pouquinho, que endureceu e tive que botar um pouquinho de gel. Minha mão tá toda melequenta. Por isso que eu demorei um pouquinho. Gente, alguma pergunta em relação às aulas passadas para a gente antes da gente começar? Ixi, olha, eu mexo a massa, a câmera sacode aqui na mesa. Oi, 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 tá funcionando já? Agora tá. Acho que agora tá funcionando. Oi, gente. Bom, enquanto vocês vão aí pensando, ou eu vou esperando vocês irem chegando. Oi, oi, Artilepe. Vou falar aqui sobre o que eu fiz nela. Na verdade, eu fiz hoje, rapidinho aqui. Eu decepei um pouco os peitos dela, tava com o peito muito grande. Eu dei uma tirada aqui. Ajeitei, eu mudei essa pose do pescoço mil vezes, ainda não tô feliz com ela, ainda tô decidindo. Talvez eu mude mais ainda. E aqui eu mudei um pouco fui tentar ajeitar aqui a cintura e rachou a massa. Na verdade, eu peguei como é que chama? Um monte de massa, uma batch. Ai, meu Deus, peguei uma leva de massa que eu recebi dessa vez, ela veio bem mais ressecada do que a PV geralmente vem, e ela tá quebrando muito mais. Eu já uso a PV há anos, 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 e nunca peguei uma leva tão quebradiça. Mas vamos embora, né? A gente tem que ir indo. Então, principalmente se eu espero uma semana, como a gente espera aqui, fica bem difícil trabalhar quebrando. Oi, Magali. Oi, Ana Júlia. Oi, Janaína. Bom, gente, então, como a gente fez o tronco e agora eu já coloquei aqui as perninhas, ela não tá colada, tá? Eu vou colar. Na verdade, colar ou não com o Super Bonder essa perninha, tanto faz. Quem preferir colar, pode. Quem não quiser colar, não precisa. Eu vou colar, porque às vezes, para quem tá começando, tem um pouco de dificuldade em posicionar, é mais fácil colar. Aqui tem que tomar cuidado que tem dois buraquinhos e tá bem justinho. Vou tirar esse sapatinho daqui. Então, olha, eu vou colar as perninhas, tá? E aí tem que tomar um certo cuidado, porque essa perninha tem que colar e entrar no furo que eu fiz na mesma hora. Então, é um pouco complicado. Pois é, Edna, eu peguei uma dessas levas assim, bem, bem, bem ressecadas. Então eu coloquei bastante gel aqui, mas ela fica peguenta, né? Ó, fica. Ó, como é que agarra na minha pele, tá vendo? Ó. E aí o problema de ficar peguenta é que gruda tudo quanto é sujeira. Aí a bichinha fica sujinha. Sujona. Bom, eu vou colocar aqui a cola. Tô usando cola, é tipo uma Super Bonder, aqui chama Gorilla Glue, acho que não. Ah, não, é Super Bonder mesmo aqui. Super Bonder, geralmente aqui a gente compra a Gorilla Glue. Tá toda entupida esta bodega. Peraí, deixa eu pegar uma agulha. Se é que ainda tem alguma cola aqui. Nossa, tá bem entupida. Acho que agora vai. Pois é, cola muita sujeira. Agora tá aqui. Colinha. Na verdade, a própria Polymer Clay, quando a gente põe ela no corpinho, ela já gruda tudo, deixa tudo no lugar, né? Mas às vezes a cola ajuda para a boneca não ficar tombando muito. Só que essa aqui tem que ser rapidinho, que ela seca muito rápido. Ó, já vou enfiar aqui no buraquinho para poder posicionar ela com a cola bem do jeito que eu quero ela assim. Vou dar uma seguradinha aqui. Seguradinha não, enquanto eu seguro ela na posição, eu já vou começando a colocar uma massinha onde eu acho que tá deixando escapar o lugar, sabe? Meio que para marcar assim, para ir prendendo já. Tô segurando aqui, não posso virar, peraí. Ó, tipo assim, aqui já vou prendendo, sabe? No ossinho, que aí já me ajuda a segurar ali a cola.
Oi, Benildes. Gente, vocês vão ouvir um barulhinho de uma maquininha aqui rodando? É minha prima que está aqui do lado fazendo polymer clay. Pode fazer, tá, gente? Eu tô vendo ela tá mexendo a máquina devagarinho para não fazer barulho. Pode mexer. Meus alunos são bonzinhos. Ó, que aí já ficou no lugar, tanto por causa da cola, tá vendo? E a massinha aqui já vai ajudando a segurar. E eu já vou colocando essa massinha mesmo para ir prendendo esse corpinho no lugar que eu quero. Ó, tá vendo aqui? Eu mexi o pescoço, já rachou ali, ó. Tá rachando bastante. Aí, nesse caso, é só tacando gel mesmo e lidando com o grude-grude. Que ela veio ressecada. Mas, gente, quem pegou uma leva ressecada, não perca as esperanças, tá? Não é o comum da massa. É uma. Foi uma, olha, eu uso essa massa há anos, há anos, há anos, há anos. E essa é a segunda vez que eu pego uma leva meio esquisita. Que eu não sei se é, alguma coisa no ar, no avião, que resseca mais, não sei. Mas fora isso, todas as outras que eu peguei foram maravilhosas. Então, se você pegar uma dessas. Como é que é leva? Não é leva. Ju, no teu esqueleto, tu coloca a posição do osso da perna quase para fora, na parte da bacia em cima. O meu tá mais pro meio da perna. Onde que eu coloco quase para fora? Não coloco quase para fora, não. Pera, é porque ela tá toda torta, ó. Ela tá nessa pose aqui, que ela tá jogando a bacia para fora, tá vendo? Aí tá para fora porque ela tá jogando o corpo. Mas se o meu esqueleto é retinho, tem algum esqueleto completo aqui? Cadê aqueles que estavam aqui em cima? Tem um lá em cima da mesa, lá de cima. Só tá na sala? Eu tô sem um esqueleto aqui agora para mostrar para vocês, mas ele é retinho. Ah, vê na foto lá do meu produto. Vai lá no meu Etsy, no meu Etsy. É só entrar no meu site, www.julianalupain.com. Não tem mais o BR. E vai em esculturas. Eu acho que é isso. Ou compra esculturas, compra uma escultura, alguma coisa assim. E aí vai na minha Etsy Shop, lá tem foto do esqueleto. Ou então vai na Amazon, também tem, não é só em produtos e tem a foto. Lote, isso, Ed, não era essa palavra que eu estava procurando, lote. Ó, gente, agora é o seguinte, para preencher isso aqui na verdade era uma parte do corpo que eu demorei para captar esse recado, sabe? Porque na minha família a gente é tudo cadeiruda. Então, faz assim, arredondado aqui, sabe? Um arredondado. E aí eu ficava sempre na dúvida de como fazer essa relação aqui do final da perna para o osso da bacia. Eu juntava tudo numa coisa só, porque quando é cadeirudo, junta tudo, né? Então, e a gente tem essa mania de usar como referência a própria família. Então, as minhas bonecas, elas juntavam numa coisa só. Depois é que eu aprendi que não necessariamente, né, precisa fazer aqui esse formato. Daqui para cá. Desse osso da bacia para cá, tem vários formatos de corpo que vem retinho. Assim, ó. Então eu vou fazer sem o quadril, né? Sem ser aquele quadrilzão, que é bem típico da brasileira. Até porque a gente está fazendo a Margot Robbie, ela não é brasileira, ela mal tem quadril. Ela é bem Barbie. Ó. Isso aqui pode ser quadradinho, assim, tá vendo? Tem uns até que entram, né? Aqui, fazem uma entradinha aqui, ó. Tá? Então fica aí a dica. Eu não vou fazer tão quadradinho, eu vou colocar um quadrilzinho, porque eu sou brasileira e eu acabo colocando nas minhas bonecas, né? Eu dou uma arredondada aqui. E como ela tá jogando para fora, como eu falei, aí vai realmente arredondar um pouquinho mais, tá? Palavra que você quer lembrar é remessa também, remessa, lote, isso aí. Gente, engraçado porque na aula em inglês eu fico esquecendo as palavras em inglês, as minhas alunas me ajudam. Agora na aula em português está acontecendo a mesma coisa. Ou seja, eu já não falo língua nenhuma. Ó, e como é que tá a Harley de vocês aí? Quem é que tá fazendo? Eu acho que eu vou começar a pular uma semana para dar essas aulas, viu? Tá começando o verão aqui, tô perdendo piscina e vocês não estão fazendo nada. Tô de olho.
Começar a fazer uma semana sim, uma não, se não tiver ninguém me acompanhando. Ó, vou grudando aqui, tá vendo? Aí eu já vou preenchendo aqui também essa parte do osso, mas cuidado, porque não pode tirar completamente o desenho da virilha, tá? A virilha tem que acontecer aqui, ó. E ela acompanha o ossinho lá, tá vendo? Vai lá para dentro, tá? Só que a perninha pode continuar aqui. E aos poucos ela vai alterando. Aí, se quiser, ainda dá para engrossar a coxa. Quando a gente coloca no corpinho, que coloca bumbum, aí você vai ter uma outra visão da perna completa, né? Aí eu geralmente vou mexendo para dar o conjunto do corpo. Mesmo que eu já tenha a perna feita, eu gosto, às vezes eu acho que não, a coxa que eu posso dar uma engrossada, eu vou engrossando, eu vou alterando esse corpo de acordo com o que eu tô vendo agora no todo, tá? E aqui, gente, dentro da curvinha aqui, ó, é um voluminho aqui da pepeca dela. Tem que colocar. Não pode deixar para um quadradinho. E ela vai ficar tortinha mesmo, porque tá virado para cá, tá vendo? Ó, aqui. Ela tá de ladinho. E aqui pode preencher tudo. Não com muita massa nessa parte aqui, mas pode preencher. Epa, assim ficou muito, peraí. E não precisa ter nenhuma marquinha desses buraquinhos do osso, não. Ele vai direto ali, ó. E junta. Aí, nessa hora que a gente vê, olha como que tá faltando coxa nela aqui pra dentro, tá vendo? Isso é normal, porque não dá pra gente colocar esse desenho da coxa enquanto a gente não tiver o tronco, a gente não consegue visualizar muito bem. Entendeu? Então, ó, essa coxa aqui principalmente está muito fina, então eu vou colocar aqui, ó, o músculo de dentro. Vou dar uma engrossadinha. Mas não precisa ser tão grossa também, porque ela tem uma coxa fininha. Mas ela só tem que chegar mais pro meio aqui. Aí é nessa hora que a gente junta tudo que a gente vai dando formato mais correto do corpo todo. E por isso também que eu não gosto de não quis colar a meia calça. Lembra que eu falei para não colar a meia aqui em cima? Que a gente ainda não tava com o corpo completo, principalmente no bumbum, né? Senão ia colar a meia aqui, depois como é que vai colocar o bumbum? Não dá. É que daqui a pouco, se aqui tiver mais durinho, até dá para queimar antes de tirar ela da base, pode queimar ela já na base, não precisa tirá-la daqui para nada. Ou pode tirar, se precisar, para alisar, e depois coloca de novo e vai ficar ajeitadinho, tudo no lugar, tá? Ó. Aí aqui parece que ela tá muito com o corpo para frente, com o corpo para trás, jogada e a bunda, ó, chapada aqui, ó, chapuletou, porque ela não tem bunda ainda, por isso. Oi, Adriana. Oi, Georgina. Ó, eu vou fazer agora a bunda dela. Então, eu vou fazer uma gotinha. Por aqui. Ó, a gotinha, para quem já lembra Ah, não, Lara Croft não tinha isso, né? Eu confundo as aulas que eu dou em inglês. Vocês viram quando eu coloquei coisa que eu deixei aparecendo o osso, ó, aqui. Tá? Porque essa gotinha do bumbum, ela acompanha aqui o osso, assim, ó. Como se fosse colocar o biquíni aqui, ela entra bem ali, tortinha. Pra cá. Pra cá. Assim. Talvez essa bundinha esteja muito pequena. Talvez eu aumente. Não, não tá, não. Tá bom. Ela não tem muita bunda. Ó. Aí já não parece mais que ela tá com corpo estranho. Porque agora ela tem bumbum. Isso, eu posso jogar. Não, tá bom. Acho que é o pescoço dela que tá jogado muito pra frente. Eu exagerei ali na covinha. E vou jogando aqui.
Talvez eu alargue ainda um pouquinho mais esse quadril, porque ela tá jogando esse corpo tão para fora. Mas aqui também eu tenho que preencher, ó, porque aqui tem coxa. Essa barriga dela tá esquisita aqui, ó. Porque aquele gordinho que eu falei, ele tá muito pra cá, ó. Ele tem que estar mais pro meio. Só que a minha massa não tá mais fazendo, ela tá quebrando ali, tá vendo? E ela tem que acabar aqui, ó. Tá? A parte mais pra fora, ó. Então aqui pra dentro, aqui tem que entrar um pouquinho. Ó. Aqui. Aqui fica o redondinho. Que tá tudo sujo. Essa parte aqui tem que entrar um pouquinho. Tá grudenta a massa, ela não quer sair. Pronto. Por causa do gel que eu coloquei. Agora sim. Ainda tem que entrar um pouquinho mais. Tá, essa parte aqui, ó, ela entra, tá? Entra aqui, ó. E essa parte aqui é um pouco mais abaixo do que o morrinho da barriga, ó. Tá? É, vou pôr a outra bundinha. Ah, eu tinha que ter feito as duas do mesmo tamanho, mas não tem problema, eu vou mudando. A Débora, né, a perna dela, ela deixou muito tempo no forno e rachou todinha. Não sei, ela não postou mais. Não sei porque ela não consegue comentar aqui, que estranho, né? Porque nem esse vídeo nem privado tá público, tá todo mundo comentando e ela é aluna e não consegue. E ela conseguia antes, né? Aí agora também, já com esse corpinho ajeitado, eu posso arrumar, ó, que eu acho que esse corpo dela, essa parte tem que vir mais um pouco pra frente, assim, tá vendo? Isso aqui é que torce pra trás, ó. Aqui. Assim, tá vendo? Agora ela já não tá parecendo troncha, olha aí, ficou com a postura melhor. Pois é, a cabeça é o pior, né? Se bem que esse sapatinho também, o sapatinho dela tava lindinho. Esse sapato dá um trabalho. Se eu tivesse feito esse sapato na aula ao vivo, a gente ia ter levado o quê? Umas 3 aulas para fazer esse sapatinho. Por isso que eu quis gravar. Agora, gente, tudo bem que ela não tem quadril, quer ver, ó? Ela não tem quadril quase nenhum, ó. Tá vendo? Mas, se ela tivesse toda torta assim, isso aqui ia pular um pouquinho para fora. Então, eu vou colocar um pouquinho mais. É que realmente fica uma dobra mesmo, porque ela tá dobrada, né?
I do have Patreon classes, and I have a lot of classes in English. Actually, I have more classes in English than in Portuguese. It's www.patreon.com/Juliana Lupine. My name, just my name. And yes, and all of them I'm using skeletons. I also have some free tutorials on how to use the skeletons on my YouTube channel in English. I have another YouTube channel that is all in English. There's a full face skull, a full face sculpted over over a skull in there. And my latest Patreon class is actually open for everybody for free during the coronavirus crisis. So there's some classes that you can take a look there as a sample. And my Patreon is only $10 per month, and you can access all the classes. So it's very affordable. It's more like support. Ó, tá vendo, gente? E aqui já não precisa pular tanto. Aqui pode estar mais retinho. Ó. A cadeiruda de coxa fina agora. Eu vou ajeitando aos poucos. Se eu achar que a coxa tá fina, eu vou engrossando mais. Tá, deixa eu colocar outra bunda, que isso aqui tá muito esquisito, só com uma bunda, uma banda da bunda. Ops, caiu. Aqui, e aí, olha, a gotinha, essa aqui, ela vai pra cá, tá vendo? Que ela vai seguindo a marquinha. Então, como ela tá com a bunda toda pra... ela tá toda torcida, esse bumbum fica tão de lado quanto ela, tá vendo aqui, ó? Então, a gente tem que acompanhar o osso. E é isso que esse esqueleto ajuda, porque você não perde essas coisas, sabe? Você acompanha, e a bundinha automaticamente já fica tortinha, tá vendo? Como ela deveria ficar. Porque não adianta você entortar o corpo e achar que sua bunda vai ficar reta. Tem muita gente que faz isso na escultura. A gente faz quando tá começando. A gente entorta o corpinho e deixa a bunda reta. Fica uma bunda piquitica e a outra bunda comprida. E a gente fica, ué, por que tá acontecendo aqui? Não pensa nisso. De por quê? Aí, gente, eu botei um quadril muito grande para uma coxa muito fina. Eu botei bunda de brasileiro com coxa de americano. Apesar que hoje em dia não tem mais isso, né? Tá todo mundo bundudo. Eu vou ter que dar uma olhada na bunda dela para ver como é que é. Se eu quiser fazer igual. I don't remember. I don't think so. I think I always use the skull. On the tutorial class that I have on my YouTube, though, I do kind of explain how I would do if I didn't have the skull. I have the skulls available on my Etsy store, too. If you want to give it a try, you just need to go on my website, www.julianalupine.com, and click on sculptures or something like that, or products, and then products take you to Amazon and sculptures take you to Etsy, and I have the skeleton and skull available on both. Harley com bunda de Kim Kardashian. Não, também não tá tanto assim não, parece aqui, mas ó, de lado não tá, ó, tá não. Não, tá direitinho. É a coxa que tá muito fina, tá vendo? Essa coxinha aqui tá muito fina nessa parte aqui, ó. Essa coxa tem que engrossar aqui, junto com a bunda. Aqui, ó, tá vendo? Aí vai ficar direitinho. Aí quando a gente faz a coxinha separado, a gente não... Gente, eu não tô filmando nada disso, meu Deus, pro vídeo. Pera aí, um segundo. Esqueci completamente que eu tenho que filmar essas coisas. Não filmei nada. Deixa eu filmar uma bundinha aqui. O YouTube vai me bloquear, né? Porque eu tô filmando bundinha. Mas ah, vocês estão vendo eu filmando agora que eu vi. Ficou legal a imagem, né? Eu filmando.
É o celular, bem na frente. Pronto. É assim que eu faço, gente, para fazer os vídeos. Só filmo os pedacinhos, porque não dá para filmar tudo, né? Ó, tá vendo? Aqui, ó, eu engrossei a coxa, já ficou mais legal, tá vendo? Tava muito fininha. E a mesma coisa deve estar acontecendo ali do outro lado e de frente. Olha como é que já tá ficando bacaninha. E aqui também, apesar dela estar jogando essa coxa para frente, eu não preciso ter um buraco aqui, tá vendo? Ó? Eu posso dar uma aumentadinha aqui. Esse corpo realista que eu estou fazendo no esqueleto. Para vocês fazerem, tem a aula da Beyoncé aí disponível no canal, para os assinantes, que eu fui bem devagarinho e eu fiz sem o esqueleto. Ela foi feita em biscuit, mas dá para vocês terem uma boa ideia e acompanharem a aula da Beyoncé, quem está fazendo sem o esqueleto, para conseguir fazer o corpinho da Harley sem o esqueleto. E lá eu fiz toda a musculatura, eu fui bem devagarinho. Ah, cool. But if you're planning to sculpt normal size, I wouldn't go with this clay. Polymer clay is not good for normal size because it needs to be baked. So you might as well sculpt with a clay that doesn't require oven or if you have somewhere that you can bake like professional oven, because this is just like a home oven, very low temperature clay. Ó, tá vendo? Melhorou aqui um pouquinho. E a gente vai ajeitando tudo que ficou errado no corpo quando dá o conjunto. Olha como é que tá rachando, gente. Rachou tudo aqui, ó. Ainda bem que vai ter a camiseta depois. Bom, se rachar tudo na hora que eu assar, não tem problema. Eu faço uma massa bem molenga com isso aqui depois, muito mais molenga que isso, e vou enfiando dentro de todas as rachaduras. Agora eu gostei aqui, ó. Agora ficou bem certinho, tá? Aqui tá faltando um pouco de volume, ó. Porque também não é só o volume só no bumbum. Deixa eu ver aqui. Essa coxa já tá grossinha. Aí quando acontece isso que a gente acha que uma tá grossa e a outra tá fina, eu pego o. Esqueci o nome disso em português. Eu pego a medida aqui, ó. Eu venho aqui, eu venho medir aqui nessa parte da coxa, bem abaixo da bunda, e nessa parte da coxa, ó. Certinho, viu? Essa tava muito fina. Aí, gente, só lembra de uma coisa. Lembra que. Eu já estou fazendo no olhômetro, mas vocês vão ter que pegar aqui a referência, tá? E colocar aqui na boneca bem certinho para ver a altura que vai o bumbum, tá? Não deixa se enganar que a bunda é aqui em cima, que não é, tá? E a bunda, ela é mais baixa aqui, olha. Se vocês passarem uma reta aqui, ó, nesse finalzinho aqui no trianglinho aqui da pepeca dela, se vocês forem reto, deixa eu pegar uma coisa reta aqui. Ó, o bumbum é mais abaixo. Tá vendo? Ou seja, ele vai aparecer um pouquinho pela frente. Uma polpinha. Se a mulher abre a perna assim, dá para ver uma polpinha do bumbum ali atrás. Pela frente, dá para ver. Paquímetro, isso. O que que eu falei? Eu falei errado? Ou eu não lembrava o nome de jeito nenhum? Não, nem sei. Acho que eu falei cáliper? Falei cáliper. Tô achando que tem bolha aqui também, tá vendo? Ó, isso aqui vai dar zica. Tô vendo já que vai. Eu não sei se tem bolha ou se é a massa que. Sei lá. Isso aqui tá esquisito, isso aqui. Eu vou queimar e vou ver o que acontece. Depois eu ajeito. Tá, mas eu gostei do corpo. Achei bem bonito já. Essa parte aqui tá bem legal. Quem quiser colocar mais bumbum, coloca. E aqui eu só tenho que ajeitar aqui, que eu só coloquei a coxinha do lado de fora e não alisei, ó. Aí, gente, vamos lá.
Aí aqui já pode, se quiser, tirar, porque ela tá coladinha, já tá durinha, já dá para tirar. Só tomar um cuidado aqui, que são dois arames, aí é difícil tirar. Ó. Depois, se ela mexer um pouquinho a perna, não tem problema, na hora que colocar lá de novo, ela vai ajeitar. Para alisar aqui por dentro, às vezes é mais fácil tirar, para poder fazer assim, tá vendo? Daqui para cá, e alisar isso aqui. Tá? Gente, agora eu não me lembro, eu já ensinei a fazer o arame, a armação da mãozinha para Harley? Eu já fiz isso? Porque essa parte aqui agora eu vou ficar alisando, eu vou parar por aqui, alisar tudo isso aqui, queimar, não preciso fazer isso em aula, né? Terminar esse corpinho. E eu já podia ir ensinando a mãozinha. Não preciso ficar agora aqui, eu só vou alisar isso aqui agora. Alisar, ajeitar pequenos volumes, tá vendo? Talvez pôr mais bunda desse lado, que ficou meio desbundado. Aqui nas costas tem que ter muito mais volume, que eu não fiz. Não ensinei, não, né? Acho que eu só ensinei na Lara Croft, né? Tá. Deixa eu colocar um pouco mais de volume aqui. Eu não sei, vocês querem ver todo o volume, a colocação de cada volume, ou não precisa? Ou passamos logo para a armação da mãozinha? Então, aqui também vou botar uns voluminhos nas costas, tá vendo? Tá muito sem, só que ela tem camiseta. Ah, é, a gente fez a armação pra Lara, mas acabou não usando, porque era muito pequenininha a mão dela, né? Não precisou. Que agora, o que que eu vou fazer? Ela vai estar de camiseta, então nada aqui vai aparecer, vai ser o shortinho e a camiseta grudada. Mas se já quiser colocar um voluminho, tem que colocar, tá vendo? As costas não pode ser tão assim. É, toda reta, tem uma musculatura aqui, ó. Tá, assim. Na verdade, não vai aparecer, mas que a gente pode colocar pelo menos um voluminho, né, ó. Pra não ficar tão fina de lado aqui, a coitada. Só que eu tô com medo de colocar isso aqui, acho que é o que eu vou queimar ela primeiro, pra deixar rachar o que tem que rachar. Em vez de ficar colocando massa em cima de uma massa que vai rachar, sabe? Eu prefiro assar, deixar quebrar tudo que tem para quebrar, para quando eu colocar essa massinha aqui em cima, já colocar nela assada, corrigindo. Não é uma perda danada de massa. Ó, aqui tem que ter mais um voluminho também. Agora é formato de corpo, na verdade, né? Dependendo do corpo da pessoa, tem volumes em lugares diferentes. Tem gente que tem uma gordurinha maior aqui, tem gente que tem uma bunda muito maior que isso, né? Tem gente que é desbundada. Então, aí, tudo essa parte aqui, toda essa parte aqui é muito depende de quem você está fazendo, de como você quer o corpo dela, que seja o corpo dela. Então, o ideal é ter a referência da pessoa na pose. Se vocês não têm a pose completa da boneca, que eu não tenho a dela completa, façam a pose, ou pede alguém que tenha um corpo parecido com o dela para fazer, ou catem na internet uma modelo, mais ou menos na pose que você está fazendo, para que você tenha referências disso. Eu tenho esse corpo aqui, ó, certinho. Se vocês quiserem, eu faço a pose. Mentira, gente. Tem não. Brincadeirinha tinha, né? Já tive. Ó. É que eu já queria começar a roupinha dela semana que vem. Então já queria dar aqui uns aulinha de corpo hoje para poder queimar e começar a roupa. Só que não tem pressa, né? Porque não tem ninguém me acompanhando, não tem ninguém aonde eu tô, tá todo mundo atrasado. Eu sei que aparece uma polpinha de bunda no shortinho, então é legal dar as marquinhas, tá vendo aqui, ó? Fazer a marcação do bumbum dela bem direitinho.
que tem uma marquinha assim que vai para baixo, ó. Que é legal fazer, apesar dela estar de meia calça, que vai aparecer ali. O mais difícil vai ser a gente colocar essa meia calça, gente. Vamos penar para colocar. Ainda mais que o meu tecido é fechadinho, eu tenho que ficar puxando. Eu vou penar, nem sei como que eu vou fazer. Eu vou ser bem sincera agora, que acho que eu vou comprar outro pano para essa meia calça. Só que as lojas de pano ainda não abriram aqui. Ah, um corpo show, mas não assim, né? Ah, eu mostrava na aula, né, Benildes? Tudo na minha perna, mostrava as curvinhas. Aqui eu sempre boto um triangulinho aqui onde acaba o bumbum, que eu acho mais bonitinho, essa parte aqui mais gordinha. Pode até colocar aquelas bolinhas se quiser. Não precisa não, que ela vai estar de short, só pra. Que, aliás, botei errado, porque o bumbumzinho dela tá torto, o Vzinho também fica torto aqui. Aqui, agora eu vou dar uma colocada aqui, que essas costas também estão tá super finas. Isso aqui, ó, isso aqui não existe, tá? Muito fino. Então é falta do músculo nas costas ou falta de barriga. Aqui nesse caso, a barriga tá ok, mas as costas estão tá sem musculatura. Então, eu vou colocar aqui. Que eu coloquei esse aqui, a gente vê por esse lado, tá vendo? Apesar dele ser mais para dentro, ele não vem até aqui para fora. Esse aqui tá sem. Então eu vou colocar aqui. Músculo nas costas. Que também não precisa ser muita coisa, porque a gente ainda vai fazer a camisetinha. Não precisa ser exatamente igual, anatomicamente correto. Só dar um voluminho aqui. Para não correr o risco de na hora que a gente colocar a camisa, ficar um buraco onde não deveria. Eu tava achando ela com corpo meio grande pro tamanho das pernas. Acho que faltava a perna na altura da bacia. Não é a perna, né? A perna acaba aqui, tá vendo? Tava faltando esse pedacinho, que é a bacia, na verdade. Né? Só que o araminho da perna ele é aqui embaixo, né? Ó, o araminho que fica ali no esqueleto, ele vem aqui embaixo. Então, quando a gente esculpe a perninha, a gente tem que terminar ela aqui. Depois a gente tem que dar a continuação dela ali, ó. Ela tem que chegar ali em cima. O resto aqui é detalhe só. Tá? E alisar, claro. Agora, eu não sei. Eu ainda tô achando essas coxas dela meio finas demais. Mas é coisa minha, né? Porque, sabe coxa que não encosta aqui? Eu não tenho isso, a minha encosta. Então eu fico com agonia quando não encosta. Apesar que eu acho lindo quando não encosta, mas a dela parece que não encosta. Peraí. Não, não, a dela encosta. Ela posso dar uma engraçadinha nas coxinhas dela assim, tá vendo? Ela não é tão magrelinha. Eu acho que também deram uma. Se você olhar o corpo da modelo, ela não é tão magrelinha como ela tá nessa foto. Acho que deram uma bela photoshopada ali. Tá? Então, se quiser encostar, é só trazer o músculo de dentro aqui, ó. Engrossar esse músculo aqui, de dentro, das duas pernas. Dá uma engrossadinha nele aqui, ó. Tá? Ele é fino aqui dentro, tá? Não precisa trazer ele aqui pra frente. Ele é só ali do meio. Ó, vou colocar aqui. Se eu viro pra você. Deixa eu virar a câmera mais assim, que eu vejo em outro ângulo aqui. Peraí. Assim, pra ficar mais ou menos no mesmo ângulo que eu tô vendo. Ó. Puxa, perdi um pedaço de vídeo. Talvez eu pegue do YouTube uma parte com má qualidade. Ó, ali, tá vendo? Lá dentro mesmo, pra cá, e ele vem. Ele vai entrando assim, tá? Aí a gente alarga ali, ó. Aí é que se encostar até melhor, que aí a gente prende a meia ali. Finaliza ali. Essa parte aqui de dentro, pra pôr a meia, vai ser muito difícil. Nem sei como a gente vai conseguir fazer isso. Talvez seja melhor botar uma costura da meia atrás, sabia? Mais ali, de um lado, coloquei. E agora eu vou colocar do outro.
proporcionalmente, o nosso corpo, o Edney, é daqui, do coisa até aqui, essa altura daqui é mais ou menos a mesma altura dessa aqui, ó. Tá? Essa metade do corpo, a metade do corpo é aqui. Aqui pra cá é mais ou menos a mesma altura. Cola meia com cola de silicone? É. Eu uso cola de silicone, mas vai ser difícil, não vai ser, vai ser uma tarefa, uma missão bem complicada de se fazer. Não vai ser fácil, não. Nem vou dar ilusão para vocês que vai ser fácil, porque realmente não vai. Ó, tá? Gente, para finalizar isso, já estamos com 40 minutos, não vai dar tempo de fazer a mãozinha hoje. Mãozinha leva muito mais do que muito mais tempo para. Eu quero explicar direitinho como fazer a estruturinha. É, eu vou pegar um pincelzinho, ele tá até com um pouco de gel, não precisa estar com gel, não, tá? Eu vou alisar assim com o pincel. Na verdade, ele deveria estar limpinho ou com óleo para alisar. E à medida que eu aliso, olha como é que eu aperto, tá? Eu vou apertando o pincel, ó, e dando o formato mais bem feito. Com o próprio pincel. A minha tá com gel porque essa massa tá ressecada. Eu vou deixar o gel mesmo para ver se ele dá uma amaciada nessa massa. Ó. O normal e o que chamam de segunda pele. Segunda pele. Ah, eu acho que eu vou comprar um também. Eu quero comprar um mais elástico. O meu é muito. Se bem que eu já coloquei ali, né? Como é que eu vou fazer? Vai ficar diferente uma coisa da outra. Sei lá o que eu vou fazer. Eu acho que eu me dei foi mal nisso aqui, viu? Vou mentir, não. Porque fiz durante a quarentena, não tinha como comprar pano. Peguei aqui um restinho do que eu tinha. Gente, aqui, rachou tudo essa massa. Sabe o que eu vou fazer? Pra garantir. Eu vou arrancar. Tô sentindo que tem bolha que tá rachando. Não, tá, não tô confortável com isso aqui. Sei lá. Não, pior que não tinha bolha. Não sei o que que é, não. Tá tão esquisita a textura dela que eu não tô gostando. Eu vou tirar. Que eu não pus o gel nessa. Ela tá bem ressecada. Tirar e vou substituir por uma massa mais molinha com gel. Não, depois que já tá tudo arrumadinho, agora é só preencher. Agora é tranquilo. Às vezes é mais fácil do que ficar aqui penando com a massa dura, sabe? Rachando. Olha, aí rapidinho, porque já tá tudo no lugar. Não tem que ficar pensando, pose, é só ir lá e preencher. Ainda ajeita os problemas, ajeita os defeitos. Ó. Não tem que me preocupar muito com isso aqui, não, por causa da roupa. Isso aqui tudo vai estar de roupa, vai cobrir. Então, na verdade, não precisa ter um formato assim, perfeito, ideal. Pronto. Aqui já foi. Agora só vou dar mais uma ajeitadinha aqui. Pronto, gente, isso aqui é muito suficiente para o corpo que a gente está fazendo de roupa, tá? Não precisa ser mais do que isso. Agora, o que a gente precisa fazer aqui, ainda, são as... Ai, meu Deus, como que é o nome agora? Não me lembro. Collarbones. Esqueci o nome. Como é que é o nome desse ossinho aqui? Clavícula. Clavícula. Ó,
tá o ossinho aqui, que não precisa colocar agora, pode colocar ele só depois, ou pode colocar agora, ou pode colocar depois, tanto faz. Porque também ele é bom colocar quando tá com o ombrinho. A tatuagem? Consegue. Eu vou escrever, que nem eu escrevi no rostinho, porque só coisas, as tatuagens dela não são muito complicadas. Quem quiser fazer, tem um tutorial de tatuagem no meu canal do YouTube aqui, nesse que vocês estão. Tem um tutorial de maquiagem, de tatuagem, que é bem antigo, que é o que eu uso até hoje. Para fazer tatuagem, para fazer estampa de roupa. Eu só uso essa. Ó. Na clavícula aqui. Tá? E mesma coisa do outro lado. Depois a gente vai com um pincelzinho suavizar isso aqui tudo. Essa parte aqui eu gosto sempre de fazer assim, ó. Aqui no peito. Dá uma arredondada nessa parte aqui, ó. Dos dois lados, assim. Edney, você já fez o corpo da sua? Tá na perna ainda, né? Acho que a única que estava me acompanhando junto era a Débora, mas ela estragou a perna, ela vai se atrasar agora também. Ó, bota outra aqui. Eu venho aqui de frente do pescoço, tá vendo? E aqui eu acabo com ele, sumo aqui, que eu também não estou fazendo com muito cuidado, porque ela está de camiseta, isso aqui não vai aparecer, mas aqui um pedacinho no pescoço talvez apareça, então é bom ter. Até porque sem também fica muito esquisito, né? Ó, e aqui pode fazer uma bolinha aqui mesmo. Passou a perna? Já tá de sapato? Pronto, gente. Agora aqui, ó. Vamos alisar, né? Aí quando a gente alisa, tudo que a gente coloca, a gente suaviza, dá uma suavizada naturalmente, à medida que a gente coloca. Tá vendo? Agora tem que definir onde eu quero que esse pescoço olhe, que eu mudo de ideia toda hora. Essa parte aqui eu tô ajeitando, eu acho essa parte tão bonita do corpo da mulher, mas não vai aparecer a camiseta. Mas eu tô só mostrando como a gente alisa e modela com o pincel ao mesmo tempo, tá vendo? Vai ajeitando. Vocês não estão vendo nada, gente, tá tudo estourado aqui. Ó. Olha, Edmund, faz um teste. Eu já fiz um teste uma vez para pintar biscuit com Gênesis e funcionou. Tá? Não deu nada na temperatura do forno. Só que o problema é assim, se você errar um pouquinho a temperatura do forno, pode ser que dê zica, né? Então, se você resolver fazer o sapatinho de biscuit, eu faria só depois que eu já não precisasse colocá-la no forno, talvez. Ou no final, talvez colocar uma vez, tudo bem. Mas como tem várias queimas ainda aqui por vir, acho meio arriscado colocar o sapatinho em biscuit. Vai que alguma das queimas dá errado, o sapatinho vai fazer um monte de bolha e vai virar pipoca. Né? Ó, tá vendo? Então agora eu só vou alisar ela. Que ela, você tá vendo? Ainda tá toda crespa, tá? Isso aqui às vezes parece buraco, mas é sujeira, viu, gente? Se a gente fica na dúvida. Aqui não, aqui tem um buraco mesmo. É, mas eu vou alisar principalmente nas pernas, né? Que é onde vai aparecer, e no bumbum. Então, onde eu vou alisar mais? Eu vou olhar a roupa dela e vou ver aonde é que aparece mais. Então, essa parte toda que aparece, que o short dela é bem curtinho, é mais ou menos por aqui, ó, né? Chega a aparecer aqui uma polpinha de bunda, meio Carla Perez, né? O shortinho dela. Aqui, ó. Né? Então, isso aqui tudo. Eu vou cuidar para ficar mais lisinho. Apesar que no bumbum não tem problema, porque fica parecendo celulite. Celulite faz parte do corpo. E ela vai estar de meia calça.
Então não tem tanto problema assim. Tá bom? Agora é só finalizar esse corpinho, alisar. E aqui já pode assar. Já dá para assar isso aqui. Eu vou assar o meu, porque, como eu falei, tá rachando tudo. E para colocar a roupa, a gente tem que estar com o corpinho assado. Pode fazer ela toda de biscuit? Vai poder, pode. Mas ela é em polímer. Pode fazer em biscuit. Né? A técnica é um pouco diferente, porque o polímer não seca, então você tem os tempos de espera maiores que o tempo de espera do biscuit, que você tem que ir fazendo, né? Terminando as fases e tal. Mas, gente, aqui tem muita aula em biscuit no canal também, tá? Tá aí no canal para quem quiser assistir. Tem algumas coisas que são exclusivas para os assinantes do canal, mas tem bastante coisa aí também disponível para quem não assina. Tá? Ah, sabe o que faltou? As costas. Ela parece que as costas estão tá muito finas aqui. Parece não, ela está muito fina, né? As costas, ela é mais larga que a frente. Eu ainda vou fazer a largura das costas, eu preciso colocar o braço primeiro. Aí eu faço a largura das costas, mas aí fica isso aqui, ó. Tá vendo? Isso aqui fica esquisito porque faz um pulo aqui e depois entra. Isso não existe, na verdade, isso aqui vai abrindo para cá. É a asa, né? Aqui, ó. Dá até para colocar aqui um pouquinho. Eu não quero deixar ela na frente do não atrapalhar o braço. Mas aqui nesse caso não vai atrapalhar, que o braço dela tá para cima, não vai fazer nada. Então dá para colocar, tá? Aqui atrás, ó. Ali, aí quando você olha de lado, tem uma largura ali nas costas, tá vendo? Ó. Aqui que a gente vai terminar ela quando o bracinho entrar. É, na verdade, a camiseta eu prefiro colocar quando eu já fiz pelo menos uma parte do braço aqui, ó, pelo menos um ombrinho, alguma coisa aqui. Porque senão depois você tem que refazer tudo de novo. Que também não tem problema, que dá para fazer com a própria cor de camisa e aumentando esses pedacinhos. A camiseta vai ser de massa, então nada disso é difícil. Dá pra gente colocar braço nela e a camiseta depois, se ela já estiver prontinha. Assim, se a gente conseguir encaixar o bastão, se a gente não. Ih, eu vou ter que pensar nisso, na verdade. Se a gente não conseguir encaixar o bastão no braço, tirar o bastão, aí tem que fazer a blusinha aqui em cima antes de colocar o bracinho. Aí, nesse caso, a gente tem que construir a parte das costas aqui todinho. É. Bom, eu vou terminando por aqui. Eu vou pensar nisso também, que cada escultura é de um jeito, tá, gente? Tem escultura que é mais fácil. Não colocar o braço, esculpir a roupa toda e ter que colocar o braço só depois. Tem escultura que é mais fácil. Minha filha não fez nenhum modelo? Ah, minha filha faz quando dá na telha. Ela fez um monte de crone, que é os bichinhos malucos que a gente faz. Eu não forço elas, não. Quando dá na telha, elas pegam e fazem alguma coisa. Não tem assim. Elas não tô toda hora fazendo isso. Elas gostam de filmar filme, fazer filmes. Ficam filmando aqui. Elas gostam de vários tipos de arte. E eu não. Eu deixo elas livres para fazer o que elas quiserem. O que que eu tava falando? Me perdi. Ah, então, cada escultura é de um jeito. Tem umas que é mais fácil colocar o braço antes, tem uma que é mais fácil colocar o braço depois. Principalmente porque tudo interage. Então, por exemplo, ela tem um bastão aqui. Se a gente colocar o bastão para enfiar a camiseta depois ali, fazer o acabamento da camiseta, é mais complicado, certo? É melhor colocar o bastão quando já tiver com a camiseta. Então, todas essas coisas a gente tem que ir pensando. E eu vou pensando à medida que eu vou fazendo. Às vezes eu faço besteira. Mas, por exemplo, eu tô fazendo uma índia aqui. Deixa eu mostrar. Ó. Só antes de acabar, eu tô fazendo essa índia. E ela é bem complicada porque ela tá segurando um bebê. Essa aqui é a aula do curso de inglês. Ups, olha lá, o bracinho tá solto, tá vendo? Só que eu construí o braço antes, ó, tá vendo? Esse braço aqui tá solto com o neném. Tá tudo solto, ó. Mas eu construí o braço antes para eu poder fazer o acabamento das costas aqui todinho, para poder colocar o vestido, porque ela tem que estar com o vestido quando é pronto, porque o mais fácil para mim aqui vai ser fazer isso aqui, ó. Colocar a roupa no neném, colocar o neném no braço dela e encaixar
na verdade, colocar a manga, né? Que ela tem que estar com a manga aqui, encaixar o bebê e depois encaixar lá e fazer o encaixe da manga. Porque o neném está na frente da roupa. Então, ela tem que estar com a roupa já feita para eu colocar o neném. O neném está na frente do braço, então o neném tem que estar com roupa antes de eu colocar o braço. Então, tudo isso a gente tem que ir pensando para ir tomando essas decisões. Então, às vezes, é mais fácil fazer a roupa com ela sem braço do que colocar o braço e fazer a roupa. Já em alguns casos, como esse caso aqui, ó, que é o Terry Fox, que é um corredor canadense que perdeu a perna e fez uma corrida para o câncer, ele, o braço dele não está atrapalhando em nada para fazer a roupa. Então, eu coloquei, eu fiz os braços, ou não fiz, agora não me lembro. Acho que eu coloquei o braço depois também. Eu coloquei o braço, fiz, depois dá para cortar também, tirar o braço. Pra fazer. A gente vai trabalhando assim, tomando essas decisões. Quando tá com o neném ou com o objeto, tem pose, por exemplo, acho que é a Madonna. Madonna não incomodava em nada, que ela tá com o braço para cima, e tranquilo, você coloca o braço, depois você coloca a roupa. Então sempre você tem que ir pensando nisso. Aldrake. Não tive problema nenhum. Eu coloquei o braço, fiz ele completo e depois eu coloquei a roupa, porque não tinha nenhum problema, não pega, não atrapalha em nada. Né? Eu que pinto. Já quando a pessoa está segurando um objeto, a gente tem que pensar, ok, o que que eu coloco primeiro aqui? Então, esse caso da Harley Quinn é mais complicadinho, porque a mão está segurando o objeto, o braço encaixa, a mão encaixa no braço, o objeto encaixa aqui. O que que a gente vai fazer primeiro? Então, tem que ir tomando essas decisões aos poucos. Não adianta ter pressa, tem que pensar, tá? Gente, vou acabar por aqui. Alguma pergunta antes de eu terminar? Vou ver se eu aliso e deixo esse corpinho pronto para aula que vem. Se eu não conseguir alisar e deixar pronto para aula que vem, eu vou cancelar semana que vem, que eu estou pegando leve, como eu falei, eu estou com criança em casa. Já é verão, as meninas querem ficar lá fora, querem curtir a piscina. Não gosto de deixá-las lá sozinhas. Tá? E como não tem ninguém junto comigo, eu não me sinto mal de pular umas semaninhas, tá? Como tá todo mundo ainda atrasado e tal, a gente vai fazendo devagarinho. Mas eu vou ver se eu consigo alisar esse corpo todo para aula que vem a gente já continuar. De repente, coloca um shortinho. Shortinho, por exemplo, a gente pode colocar, não vai atrapalhar em nada. Aí a gente define se coloca logo o bracinho ou parte do bracinho. Aqui nessa Índia, ó, isso é uma ideia boa. Eu não consigo acabar a aula, né? Fico falando, falando, falando. Mas isso aqui foi uma ideia boa. Olha, eu construí o braço uma parte, tá? Eu vou terminar de construir essa parte toda, isso aqui é só a musculatura de dentro. Eu vou colocar a pele dela aqui, construir esse final do braço já certinho. E vou construir essa parte aqui um pouco também, melhor. Ou talvez não. Vou colocar isso aqui nela, vou fechar esse pedaço. E só depois é que eu vou mexer essa mão, ainda consigo mexer, tá vendo? Eu consigo mexer aqui. E consigo mexer aqui. Eu não queria tirar do lugar porque estava certinho já. Mas posso quebrar o pulso ainda porque tá no arame. Então, isso aqui vai por cima do bebê depois. Do bebezinho dela. Então, eu posso fechar essa parte e depois colocar essa mão na posição certa. E aí sim eu coloco, o finalizo ela já no corpo, no lugar certinho. Dá para fazer isso também. A meia vai antes do short. Não, não vai não. Não, necessariamente, era melhor, né? Não necessariamente, porque olha só, aqui, senão a meia teria que ter ido antes da bota. Entendeu? Mas pode ser, podemos colocar a meia antes, né? Talvez seja mais fácil. Minha, pelo menos é só num lado, né, que a gente tem que cortar. É, pode ser. Ah, meu Deus, aí não sei, aí eu vou ter que pular a meia essa semana, porque eu não sei o que eu vou fazer dessa meia. Eu vou tentar, vou fazer o seguinte, eu vou tentar fazer a meia antes da aula e filmar, sei lá. Não quero ficar falhando aqui também, filmando tentativas que vão dar errado, que eu talvez dê errado porque é teste. Quando eu vou fazer, tem que testar umas possibilidades, eu prefiro fazer aula gravada, que eu, senão fica muito chato vocês ficarem acompanhando o teste que vai dar errado. Que pode dar errado. É. Bom, então tá, gente. Eu vou acabar por aqui. E aí, aula que vem, se eu precisar pular uma semana, eu aviso lá no grupo, tá? E aí dá mais tempo aí de vocês chegarem onde eu tô também. Tem bastante coisa aí para fazer já.
Ok? Beijo, beijo. Tchau, tchau. Alguma dúvida antes? Dúvida, dúvida, dúvida? Não, nada de dúvidas. Tá bom. Então, fechamos. Beijo, beijo. Tchau, tchau. Bom final de semana para todos.